Pessoal, isso aqui vou mostrar um defeito aqui para vocês, LTE06, máquina de lavar da Electrolux, 6 kg. Ela, na hora que ela vai centrifugar, ela faz um barulho terrível e o cesto não consegue centrifugar direito. Isso aqui é um problema que volta e meia acontece nessas lavadoras. E eu vou estar mostrando para vocês o que acontece, no caso em particular dessa daqui. Eu coloquei ela para centrifugar. Eu vou esperar ela demora alguns minutinhos, né, para entrar aqui na centrifugação. Ela está fazendo um barulhinho aqui, mas é o barulhinho da eletrobomba funcionando. E eu vou estar mostrando aí para vocês o que acontece na hora que ela vai centrifugar. Ó, entrou a centrifugação, está centrifugando. E vocês vão ver o barulho, principalmente na hora que, ó, ela dá uns intervalozinhos, ó, antes parou, centrifugou. Quando ela entrar de novo aqui a centrifugação, vocês vão ver na hora do momento que ela vai centrifugar, ó. Entrou, ó. Agora ela só fez um pequeno barulho e foi, centrifugou. Ó, ó. Tem horas que o barulho chega a ser ensurdecedor, né? Chega a ser muito forte. Ó, ele deu uma paradinha, isso é normal. Essa centrifuga, dá uma paradinha, centrifuga. Isso aí é normal. Vai iniciar. Ó. Segundo a cliente, tem horas que ela faz um barulho terrível. Esse barulho só que é acentuado assim, muito. Principalmente na hora que ela vai centrifugar pela primeira vez. Ó. Vocês ouviram? Plá, plá, plá. Vou mostrar pra vocês aí como é que resolve isso. Ó. Vamos lá, pessoal. Vou botar ela na bancada e vou mostrar pra vocês o problema que acontece nessa lavadora. Pessoal, tô com ela aqui deitada aqui na bancada. Vamos lá. Então, na hora que ela vai para centrifugar, o termoatuador puxa aqui e ela, ó, ela faz esse barulho, né? Aí tem hora que ela, tá vendo? Ó, esse barulho aqui, ó. Vamos lá, vou mostrar para vocês o que acontece aqui. Quando isso acontece, pessoal, eu fiz um vídeo nessa lavadora aqui, esse aqui é o segundo problema que ela está apresentando. O problema que ela deu, dois defeitos, né? Um era o termoatuador, que estava com problema. Eu vou botar aqui um card aqui, ó, vai abrir um card aqui em cima, vocês cliquem para, quando ela não estiver centrifugando, clica nesse card aqui. Termoatuador com defeito, né? E depois que foi colocado, ela até centrifugou, mas depois ela começou a dar problema de novo. E o interessante foi que antes dela não centrifugar nada, que era o defeito aqui, a cliente tinha relatado que ela fazia um barulho muito alto quando ela funcionava. Até que depois que ela parou de funcionar, porque essa peça aqui deu defeito. Bem, tirei aqui a polia, a correia, muito fácil. Essa aqui tem 3 parafusos aqui. Vamos tirar. Ó, pessoal, eu ia tirar aqui para mostrar aqui para vocês, mas eu acho que de repente não precisa. Deixa eu apertar aqui de novo. Eu vou mostrar para vocês o que está dando problema. Aqui, ó, na polia. Deixa eu ajeitar aqui para vocês olharem com mais atenção. Tem que verificar como é que tá o... Bem, a primeira coisa, eu vou desmontar aqui, eu quero mostrar direitinho para vocês qual dá problema, quando dá problema aqui, o que dá. Mas aqui, ó, se você olha rápido aqui assim na polia, aparentemente você não vê nada de errado. Tem que ter aí uma visão de águia e você vai verificar que, ó, tá vendo? Até que tem que olhar bem, porque uma coisinha dessa passa desapercebida aqui, ó. Bem aqui na ponta do dente, ó. Tá vendo, ó? O que aconteceu aqui, ó. Agora eu vou explicar pra vocês o que acontece. Eu vou tirar aqui então, que inclusive vou mostrar pra vocês outro problema
que dá 3 parafusos para tirar o jogo de câmbio. Tirar aqui a mola. Então, pessoal, é o seguinte, ó, vou desmontar esse jogo aqui. Na hora que você... O que acontece? Na hora que vai centrifugar, essa peça aqui, ela tem que encostar nesses dentes aqui para poder fazer o cesto girar. E na hora que... Então, ó, olha só, eu encaixei ela aqui. Tá vendo aqui, ó, que ela encaixou certinho? Aqui assim, ó, tá vendo? Encaixou certinho. Agora eu vou girando, ó. Olha aqui a abertura, que já ficou aqui, ó. Deixa eu aproximar bem. Olha a abertura. E olha como é que, ó, conforme eu vou fechando aqui, ele vai... Aqui tá direitinho, ó, nesse trecho aqui, ó. Fechou direitinho. As engrenagens, a parte dentada, né, da polia com o jogo de câmbio tá fechadinho. Encaixou. Agora, conforme eu vou girando, ó. Olha como é que já tá bem aberto aqui. Aqui, ó. Aí, o que que acontece? Quando isso aqui vai girar, como ele não encaixou direitinho, isso aqui vai girar e vai fazer esse barulho de raspando aqui, né? Então eu colocando ele aqui, eu já posso verificar que ele não tá legal, ó. Ele encaixou direitinho, mas conforme eu vou girando, ó, olha aqui como ele já tá aberto aqui, né? E ele tem que fechar todinho, ó. Ele não tá fechando, ó. Ele não tá fechando porque essa parte aqui tá meio amassadinho. Você tem que olhar bem, tá vendo? Ó, esses 3 dentezinhos aqui, eles estão amassadinhos aqui, ó. O que eu vou fazer, pessoal? Deixa eu pegar aqui um alicate de bico. Quando isso acontecer, vocês têm que trocar essa polia. Botar uma polia nova. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar aqui a parte que tá do dente amassado, eu vou colocar reto e a pontinha eu vou tirar porque senão ele vai amassar de novo pro lado. Eu vou tirar a parte que tá amassada. Eu cortei, tirei mesmo, tirei fora. Agora a outra partezinha amassada eu tenho que quebrar e puxar. Não adianta eu desamassar porque depois ele vai amassar de novo. Pronto, eu acho que aqui já deu pra ficar legal. O correto é trocar isso aqui, tá? Agora vamos ver. Vou encaixar isso aqui. E agora eu posso ver que ele tá todo encaixado, ó. Ele encaixou todinho, toda a sua extensão tá encaixada, ó. Não tem nenhuma parte que não esteja desencaixada. Isso aqui, pessoal, para quem não tem experiência, dá muito couro aí, muita gente aí que não tem experiência desse problema. Porque é bem a pontinha que amassa e é meio escura aqui, você não consegue enxergar direito. Agora sim, tá bem encaixado. O correto é botar uma polia nova, tá? Não fazer isso que eu fiz aqui, só fiz aqui para exemplificar para vocês. Eu vou botar aqui e vai funcionar. Bem, vocês têm que verificar também jogo de câmbio se essa peça aqui ela não tá desgastada. Você vai olhar e eu tenho que olhar toda essa extensão desse anel, ele tem que ser linear em toda a sua extensão. Essa aqui tá perfeita. O que que acontece? Isso aqui sofre um desgaste e uma parte fica mais fina do que a outra. Então, esse aqui tá perfeito, ele tá todo certinho. Não tem nenhum desgaste, né? Então você tem que olhar a peça à procura de algum... Por exemplo, se esses dentes aqui também não estão gastos, amassados, enfim, faz uma inspeção visual para ver se você procura alguma deformação, alguma coisa amassada, estragada aqui, ok? Aparentemente essa aqui não tá. Bem, como é que a gente vai montar isso aqui? Primeiro a mola, né? Coloquei a mola. Essa parte aqui vai aqui. Ó, tá vendo? Essa parte dentada daqui, ó, ele pega nessa parte dentada daqui. Ó, aqui. Isso é pro modo de agitação. Quando ele vai centrifugar, ele sai de lá, ó. Na hora que ele vai se agitar, ele fica preso. Isso aqui fica preso, o cesto fica preso e gira só o eixo fazendo a lavagem, né? O eixo. Quando ele vai centrifugar, essa peça aqui puxa ela aqui para frente, ela se desloca e ela sai. E essa parte aqui, ó, que tem os dentes, ó, é o tanque, ó, o cesto. Ó, isso aqui é o cesto. Então, ele desconecta lá do fundo, vem pra frente e ele fica, ó, para girar o cesto. Ok? Então, ó, a gente coloca, esse vai aqui. Essa parte aqui, ela vai assim, ó, com essas
essa parte de ressalto para fora, e essa parte aqui ela vai entrar aqui, ó, nesse pino aqui. Aqui, ó. Então deixa eu dar um zoom para que vocês possam ver. Aí. Ok? Vai aqui. Essa parte aqui, essa parte aberta aqui, ela vai exatamente para cá, vai ficar essa folga aqui, e você vai ter que colocar aqui em direção aos parafusos, né? Então tem aqui os 3 parafusos, você tem que direcionar elas aí para o parafuso. Então olha só, aqui tá vendo? Esse parte dos dentes está para dentro. Quando essa peça vem para cá, ele empurra para frente, ele vem para frente. Ok, pessoal? Entenderam como é que funciona isso? Ele empurra para frente, ó. Ó. Agora tá encaixadinho. Está tudo realmente certinho, não pode estar nada prendendo em nada aqui. Deixa eu abrir de novo. Ele tem que fazer esse movimento para frente e para trás direitinho, para que não haja problema. Vamos lá, a mola, tudo certinho, essa peça vai aqui, ela tem que fazer, ó, esse movimento aqui, e o que faz esse movimento, a mola, ela tende a empurrar essa peça para frente, ó, eu estou empurrando para trás, mas a mola tende a empurrar para frente. O que vai fazer essa peça ir para frente ou não, é exatamente esse ressalto aqui. Quando ele faz isso, esse ressalto sobe, e ele aqui dentro, ó, ele bate nas partes altinhas, né? E deixa essa peça ir para frente ou não. Ok, pessoal? Entenderam como é que é o funcionamento desse mecanismo? Ó. Então, vamos lá. Ó, não encaixou. Vou pegar uma posição melhor aqui. Ele não encaixou aqui, ó. Vou aliviar o parafuso aqui. É bom até que aconteça isso. Ele não entrou bem aqui. Tem que aliviar mais, soltar mais. Essa parte aqui, ó, da saia, agora encaixou. Agora vamos apertar de parafuso.
bateria da parafusadeira já tá acabando. Bem, agora entrou bem, encaixou aí direitinho. Agora vamos montar ela e vamos fazer o teste na hora que ela for para centrifugar. Vamos verificar se ele vai fazer aquele barulho ou não. Gente, não peguem como parâmetro ficar girando aqui não. Você tem que botar a lavadora, colocar ela em pé e aí sim você testar. Bom, só dar mais um apertinho aqui. Pronto. Vou levantar ela aí e fazer o teste, pessoal. Aí, pessoal. Entrou. Centrifugação. Barulho tranquilinho, não tá mais fazendo aquele barulho que tava fazendo antes. Ó, ela vai dar início, vai parar. Para quem está começando aqui no ramo de manutenção de lavadoras e não percebe aquele pequeno amassadinho ali na polia, às vezes compra uma transmissão completa, né, e coloca e não é, ou seja, dá uma dor de cabeça danada. Então, já estou passando aí para vocês em primeiríssima mão. Pessoal, vamos dar o like aí para ajudar o canal. Só clicar o dedãozinho aí, isso já é uma ajuda bem legal aqui para o canal. Pessoal, quem não é inscrito, inscreva-se aí no canal. Eu vou abrir um outro canal, pessoal, Tempermac, Eletrônica e Tecnologia, do qual eu vou botar muito conteúdo na parte de eletrônica e tecnologia, muita coisa legal. Vai ter conteúdo lá que era para ser pago, eu vou estar botando de forma gratuita. O link desse outro canal, que é o Tempermac Eletrônica e Tecnologia, eu vou estar botando aí na descrição. Quem quiser ir lá no canal e se inscrever, a partir de semana que vem vou estar colocando vídeos legais lá, hein? Manutenção de eletrônica, placa, enfim, muita coisa legal, instrumentação. Aí, pessoal, então, serviço feito. Segundo problema que essa lavadora aqui tinha, uma que ela não entrava centrifugação, o motor simplesmente não entrava, girava o batedor lá embaixo e o cesto não. Repetindo, para quem não viu o vídeo, no final aqui vai ter o card dos vídeos sugeridos aqui, clica lá que vocês vão ver o defeito que ela estava dando de não centrifugar. E depois que consertamos ela, quando fomos colocar para centrifugar, ela centrifugou, depois ela deu um problema. Ela ficou centrifugando e começou a fazer aquele barulhão. Aí resolvemos fazer mais esse vídeo para resolver este problema. Vai ter casos, um cliente vai chamar para você só para resolver esse problema, ou seja, ela vai estar centrifugando sem problemas, né? Mas vai estar, ou seja, centrifugando o cesto, né? Mas fazendo barulhão, que aí você assiste esse vídeo, você resolve, ok? Pessoal, muito obrigado, até o próximo vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal e dar o like, hein? Muito obrigado, até mais!